A fase 1 do Open Banking será lançada agora pela manhã. Às 11 horas, o Banco Central vai explicar o que é esse sistema. O Open Banking foi criado para simplificar as relações entre bancos e clientes. Vamos entender um pouco mais na reportagem. Quando alguém acessa algum serviço bancário ou ingressa no sistema financeiro, precisa dar informações pessoais às instituições, como endereço e valor do salário. À medida que você utiliza esses serviços, elas acrescentam dados sobre seu comportamento financeiro, se você é um bom pagador, se usa o cheque especial. Essas informações ficam com as instituições financeiras para quem você repassou. Com a chegada do Open Banking, serão compartilhadas com todo o sistema financeiro. O que que o Open Banking faz? O Open Banking diz o seguinte: as informações que são tão valiosas para os bancos, na verdade, são informações suas. Então, você vai poder usar essas informações para o seu próprio benefício em termos de aquisição de produtos mais baratos e mais adequados para o seu perfil. A expectativa é que o novo modelo traga mais competitividade entre bancos, corretoras e fintechs, baixando os custos bancários e diminuindo a burocracia. O que manda hoje na concorrência, né, o que determina preço, é oferta e procura, a lei mais antiga de economia. E quando você empodera o consumidor, traz uma melhor experiência a ele como usuário, isso acontece. Quanto mais competição, maior qualidade, maior agilidade e menor preço. Mas para garantir a segurança dos dados do consumidor, cada cliente vai precisar autorizar o compartilhamento das informações. É uma autorização que o cliente vai ter que dar para que esses dados sejam compartilhados de uma instituição, onde ele mantém um relacionamento, para uma outra, né, que ele também mantém um relacionamento ou que ele quer iniciar um relacionamento novo.